Ah, o galo, o galo! É o galo da madrugada, pessoal! É o carnaval na casa de Dona Lia! Olha o moleque da linda! A boneca de Olinda! Eu tenho uma fita neta, mas eu juro, quando foi eu começo, ninguém me segura no meio, mano. Atenção. Patrocinador oficial, Gagal, Gagal da Paraíba. Logística, Adriano Venta. Oi. É, aqui é o Cabaré da Gorete, é isso aí, meu irmão. Um frego madrugado.